Cadê vocês? Vamos levantar o braço assim, ó. Pretos! Pretos! São os pretos que mais morrem, correm, sangram e levam chibatadas, que estão lotando cada vez mais as senzalas num país que possui a terceira maior população carcerária. Somos nós, as principais vítimas, por estarmos descalços, de cabelo pro alto ou sem camisa. Brasil, Rio, 2018, a polícia que mais mata é enterrada de dois em dois dias no cemitério. Pretos! Pretos! Nós não vamos nos calar, pretos! Estamos na luta, assim como fizeram com Malcolm, assim como fizeram com Martin, fizeram com a Marielle. Crime, mortos, nos querem mortos, não vamos nos calar, pretos, pretos, não somos minorias não, Brasil é Nova Guiné, pretos, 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 nós somos as principais vítimas, pretos, pretos, nós não vamos calar, não vamos tombar. É muito mais que força de orixá, pretos! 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 Nós somos maioria em Petrópolis, pretos! Cadê a gente aqui? Uou. Dá pra contar nas mãos? Cadê os nossos? Vamos lutar pelos nossos! Não vão nos calar! Não vão! Não vão! Xangô me vestiu com a sua chama, pra quem clama! Fez da minha palavra machado. Com ela eu trago justiça, nunca vingança. Nunca. Meu nome é Brenda Lima. Cuidado, isso aqui é muito mais que rima e poesia. É minha vida. Ainda sonho que um dia minhas palavras possam alimentar minha família, pra nunca mais ter que ver minha mãe tirar linha de roupa de Ciazinha. Minha mãe me criou sozinha, com a ajuda da minha avó que veio lá do interior da Bahia. Respeita minha cor e toda a dor que ela carregou, todos os cantos que o chicote calou, todas as línguas que no fogo se queimou pra não escutar nossas preces em Yorubá. Eu vejo subordinação, extermínio da minha raça. Eu vejo olhares famintos fazendo preto como caça. Não entenderam ainda? Depois de mim, ninguém para minha família. Pretos! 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 Te convidaram pra luta. Vai ficar parado? Vai ficar parado? É um enfrentamento real, pretos! Eu tô falando com vocês, pretos! Te convidaram pra luta! Te convidaram pra luta, preto! Mataram nossa irmã! Mataram uma irmã! Estão nos matando todo dia! Mas agora foi um enfrentamento real! Ela tava na mídia! Nós somos nada! Eles querem dizer que ela é nada! Não somos pretos! Somos maioria! Isso aqui é Rio de Janeiro. Às vezes dá pra confundir com o navio negreiro, mas estamos aqui, ó, resistindo há muito tempo. Não consegue. Eles não conseguem acabar com a gente. Não consegue, não vão conseguir. Não vão, não vão. Depois de Marielle tem um monte, tem eu, tem ela, tem você, tem você, tem você, tem você. Pretos, vamos pra luta. Vamos lutar.